Salve galerinha do meu canal. Mano, eu tô aqui pra mais um vídeo. Eu vou fazer um bike check dessa Viking X Turbo 25 para 26. Eu fiz isso aqui nela. Já tava arranhando. Eu tive que trocar. Esse aqui já arranhou um pedaço aqui. Eu vou ver se depois eu ajeito, vou dar um polimento. Eu tô aqui pra mais um vídeo. Eu tava com essa bike. É uma Aro 24. Só que ela tá muito ruim. Faz 6 anos que eu tenho ela. A amortecedor tá tudo estourado já. E vamos lá pro vídeo. Fala. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Vamos lá pro bike check. Ela tem aro VMAX DH da Visão. Passador de marcha traseiro Shimano. Passador de marcha dianteiro Shimano Turner. O pé de vela tem uma marca boa aí, não sei a marca. Corrente da GTS. Cassete super ruim. Canote Zoom. Selim da GW. Guidão GTS. Passador de marcha GT Super. Uma mesinha da GTS também. Ela tá toda original. Caixa de direção da Neco. Suspensão Trust. Vamos lá pro outro lado. Vamos lá. Do outro lado, pinça de freio da Trust. Disco de freio 160 mm. A dianteira a mesma coisa. Deixa eu ver se foca aqui. Bom, é a mesma coisa. Pinça de freio dianteira. Não quer focar. Tem uma câmera ruim. E é isso. Ela tem esse arranhão aqui, que deu esse negócio nos pulos que eu dei. Ela é a preta com rosa. E foi isso, galera. Foi mais um vídeo. Se gostou, deixa o like. Beleza. Falou.